Portanto, Presidente Carlos Ferreira, mais o primeiro jantar de 2016, qual é que é o objetivo para este ano? Este ano temos vários objetivos, mas o principal vai ser arrancar com o projeto que já está lançado pelo meu amigo António Fernandes, que é a aquisição de uma sede em Paris. E as iniciativas que estão programadas já é arranjar mais sócios? É conviver mais com a amizade. A amizade traz depois novos compadres, mais compadres traz mais meios faz mais ações solidárias. E essas ações solidárias são também solidárias com outras associações? Vamos continuar o nosso trabalho, como hoje, trabalhar para apoiar uma iniciativa que não tem aspecto solidário, mas tem um aspecto cultural, para nascer de memória, que é ajudar Les Amis du Plateau. E vamos ter não só ações solidárias, mas também ações socioculturais. Sr. Valdemar Francisco, mais uma iniciativa a favor do Les Amis du Plateau, aqui na Jantar da Academia do Bacalhau. Como é que tem corrido esta campanha da assinatura? Ah, tem corrido otimamente, não é? Tem até visto muito interesse por isto. Até metemos no Facebook e já encomendámos mais uma palete para fazer, porque há pessoas que querem assinar. E pronto, está a ter mais êxito do que nós pensávamos inicialmente, mas isso é que é bom. Quando é que é a próxima presença? A nossa próxima presença vai ser no dia 30 em Santa Genevieve de Bois, que é um domingo à tarde, salvo erro, e vamos fazer mais o Pedra Alta e vamos ali ver o Le Dauphin, talvez de Sousa Frère. Pronto, para acabar com isto. Quando é que pensam terminar? Olha, nós vamos terminar isto no Dia dos Namorados, 14 de Fevereiro, ou mais tardar. Hoje houve aqui um ato de apadrinhamento. Porquê é que escolheu o Ricardo José para ser o afilhado? Eu escolhi o Ricardo José para ser meu afilhado porque já faz um bom momento em que nós falávamos destas coisas e numa conversa um dia estávamos a almoçar e efetivamente eu até pensava aquilo que já fazia parte desta família. E apercebi-me que o Ricardo José ainda não era compadre da Academia de Bacalhau e quando ele me disse isso, eu logo me interessei em cultivá-lo para ser meu afilhado. Aceitei porque realmente, como disse há pouco, durante o apadrinhamento, eu tenho, ao longo dos anos, tenho de uma certa maneira divulgado as ações de solidariedade de todas as associações de solidariedade que existem na região de Paris, nomeadamente aqui a Academia do Bacalhau, também a Santa Casa da Misericórdia, a Associação de Bienfaisance do Sr. Oliveira, que é uma joia de pessoa, e achei que realmente seria interessante participar também fisicamente numa associação de solidariedade, dando também do seu melhor, da maneira que eu fiz, ao nível profissional, ou seja, como jornalista, creio que também ajudei até agora imenso estas associações de solidariedade. E isso é que é importante de divulgar e é importante de também, se puder, participar e ajudar tudo o que for possível para que estas associações permaneçam, vivam, existam e com um aumento progressivo de pessoas para ajudar todas as pessoas que necessitam. E há muitas, cada vez mais hoje, não é? Senhor Presidente da Academia de Bacalhau do Ribatejo, está ali a bandeira. Há algum motivo especial ou é costume porem as bandeiras das academias? Não. Esta é a primeira saída oficial da Academia do Ribatejo. E a Academia de Paris é a Academia Mãe da Academia do Ribatejo. Há uma madrinha e há uma mãe. Na primeira saída oficial é evidente que o filho tem que visitar a mãe e é por isso que está ali a bandeira da Academia do Bacalhau do Ribatejo, com muita honra, muito respeito pelo movimento das academias e com muita satisfação. De facto, é um processo que se iniciou há alguns anos, que teve também o apoio
da Lusopress e que hoje tem aqui como uma forma de homenagear esta Academia, a presença da bandeira da Academia do Bacalhau do Ribatejo. Vieram muitos compadres do Ribatejo? Temos cá dois fundadores, eu e o compadre Nuno Cabeleira, somos dois fundadores da Academia e estamos cá presentes neste momento de confraternização. Acabou agora de assinar o tijolo, até que enfim, tanta reportagem que fez, como é que se faz com este tempo para fazer isso? É verdade, olha, finalmente consegui assinar, vou ficar também para a posteridade, como milhares de portugueses irão ficar, com certeza. Ah, está de parabéns. Obrigada. Obrigada. Hoje a Ponte abriu mais uma vez as portas para receber a Academia do Bacalhau. Como é que se sente como compadre, como chefe e como dono da casa? Em primeiro tudo, é sempre um prazer receber as comadres, os compadres, receber a Academia do Bacalhau em minha casa, ao qual eu também faço parte, neste caso até da direção. É sempre um prazer, a casa está relativamente cheia, e enfim, para mim é um orgulho. E a animação musical? A animação musical é os meus amigos Reis e Tradições, que vêm cantar o Reis e as Janeiras, e que muito se enquadram neste mês de janeiro, e penso que os compadres comadres estão muito, muito contentes e satisfeitos. Quanto ao menu, foi bacalhau com migas, e agora para a sobremesa, o que é que vamos ter? Ora bem, o menu foi o aperitivo entrada com uma sopa de espumante de champanhe, feita à minha maneira, com os pipis, que é aqueles petisquinhos todos que nós gostamos, sardinhas, chouriça assada, enfim, uma iguaria de coisas. Isso foi o aperitivo de entrada. Depois tivemos o bacalhau com migas e agora vou servir uma trilogia de sobremesa à moda minhota, natalícia e até, neste caso, do Reis, que é a loteria, mexidos e rabanada. Portanto, vamos servir assim um bocadinho de cada para cada compadre. Eu penso que eles vão gostar.